Acontece que esse filme tá pronto há muito tempo, desde 2017, 2018, e a Fox ia estar trazendo esse filme para os cinemas. O problema é que, na época, passou um tempo e a Fox acabou sendo comprada pelo estúdio Disney. E o estúdio Disney, alguns executivos não explicaram ao certo o motivo, mas simplesmente falaram que o filme não seria transmitido por eles pelo fato de não seguir a política deles, de diretrizes do perfil da empresa. Dentro dessa situação, os produtores de Sons of Freedom, Som da Liberdade, eles decidiram recomprar o filme de volta. Daí a dificuldade que eles tiveram. Depois de recomprar, eles tiveram que bater, galera, de porta em porta para conseguir alguém para poder estar trazendo esse filme à tona, né? Esse foi um verdadeiro rock balboa. O filme foi um verdadeiro rock balboa. E na época que ia ser lançado ele, foi mais ou menos na 4 de julho lá nos Estados Unidos. Pra você ver o tempo que demorou para chegar aqui no Brasil. Ele ia estar pau a pau, tanto com Indiana Jones, o novo filme do Harrison Ford, juntamente com o Tom Cruise do Missão Impossível.